E começou. Como eu já sei o que tem que fazer, eu não vou ficar olhando muito, não. Que da hora. Vamos para a segunda parte do tutorial. Oba! Caramba! Cento e sessenta e cinco mil pontos. Vamos para o... Vamos para a segunda parte. Oba, ganhei prêmios. Prêmios azuis. Claro que eu vou jogar, né? Claro. Vamos correr a galera. Aí sim. Eba. Perfeito. Pessoal, essa é só uma prévia do que tá por vir, beleza? Dá um like aí pra ajudar na divulgação. E se inscreve no canal, é claro. Um abraço do Leo. Valeu.
falou e até mais.